Olá, tudo bem? Val Guedes, canal Subbob Esportes, destacando a Copa São Paulo de Futebol Júnior, porque tem representantes aqui na nossa região fazendo bonito. Você viu o que o Matheus, o filho do Pim, fez hoje na goleada da Jacuipense, 6-0 para cima do Fast Clube. E você vai conferir agora o golaço do Matheus na tremenda goleada de 6 da Jacuipense. Você comenta aí, deixa aí o seu comentário embaixo do vídeo. Matheus, o cara do jogo. Que golaço! Um dos mais bonitos da Copinha até agora. Olha. Olha que lindo passe para Matheus. O lençol brasileiro vai pintar o golaço. Matheus! Gol! Ser papai, segurou a bola. Que golaço, que presentão para o seu filho, filhinha, que vai nascer. Parabéns, Matheus, o filho do Demolidor Pim. Tal pai, tal filho. Um golaço com assinatura do Jacuipense, Matheus.